Oi, gente! Sejam bem-vindos a mais uma aula da Giz. E hoje você vai aprender fração de um número natural. Você quer aprender mais sobre esse conteúdo e arrasar aí nas suas atividades escolares? Então eu convido você a assistir esta aula. Vamos lá? Gente, então eu vou explicar para você como que eu calculo 3 quartos de 16. Então olha o título, fração de um número, ó. Fração de um número que tá aqui, de um número natural, tá bom? Nós vamos aprender hoje com um número natural. Mas antes de iniciar a explicação, eu quero pedir duas coisas para você que assiste aí as aulas da Giz. Se inscreve aí no meu canal, tá bom? E ó, deixa o seu joinha aí pra Giz. Para você receber também as notificações dos próximos vídeos, porque se inscrevendo, você recebe as notificações dos vídeos que eu publicar. E ajuda muito aí a você estudar nas matemáticas aí, nas atividades, não é? Vamos lá então. Ó, então o que, que eu trouxe aqui para vocês, gente? Eu quero calcular então 3 quartos de 16. Então, para exemplificar esse 16, eu trouxe aqui um bolo de... Do que esse bolo? O bolo que você gostar mais, a sua preferência, tá bom? Um bolo amarelo eu trouxe aqui. Pode ser o quê? De cenoura? Faz só que tá sem cobertura, né? Não fica bom. Gostoso com cobertura, né? De fubá, gente. Fubá é meio amarelinho assim, né? Então eu tenho aqui um bolo, então, que está dividido em 16 pedaços, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 16 pedaços. Então a assadeira de bolo tá aqui. Então esse 16 representa esse número que tá aqui. Tá bom? Aí vamos fazer de conta assim o seguinte. Sua mãe fez esse bolo, né, pra você levar pra uma festa lá da sua sala de aula, tá? Aí, só que sua mãe falou o seguinte, eu vou fazer esse bolo, mas você vai poder levar somente 3 quartos pra escola. 3 quartos do 16, né, que é o bolo inteiro que tá aqui. E o resto vai ter que ficar pros seus irmãos, senão nada feito. E aí, gente, quantos pedaços de bolo você deve levar então pra escola, lá pra sua sala de aula? Quanto é 3 quartos de 16? Tá fácil, não tá? Ó, então, olhando aqui pro bolo, eu preciso, então, dividir o bolo em 4 partes. Porque eu sempre olho aqui para o denominador. Eu preciso dividir em 4 partes. E dividindo em 4 partes, ó, dá uma fileirinha certinha aqui, ó. Deixa eu riscar aqui, ó. Ó, uma fileira, duas, né? 3... E 4, ó, tenho 4 fileirinhas de bolo aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Então, eu peguei 16 pedaços e dividi em 4. Cada fileira de bolo ficou com quantos pedaços? Cada fileira tem 1, 2, 3, 4. E quantas fileiras de bolo eu posso levar para a escola, então? 3 fileiras de bolo. Então, eu posso levar para a escola somente nada. Até que eu vou levar bastante. Eu posso levar para a escola isso daqui. Nossa, ficou feio isso aqui, hein, gente? Vamos refazer? Ó. Vamos fazer... mas de novo, eu não tô sabendo fazer não, hein, gente? Ó, aqui agora ficou bom. Então, eu posso levar para a escola essas 3 fileiras. E essas 3 fileiras correspondem a quantos pedaços de bolo, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pedaços. Então, quer dizer que 3 quartos de 16... é igual a 12, que seria o tanto de pedaços que eu poderia levar para a escola, tá? Mesmo porque que eu dividi por 4? Ah, aqui, porque eu pego sempre esse número que está aqui e divido pelo número que está no denominador. Realizando essa divisão, eu pego para mim esse número que está aqui em cima, que seria essas 3 partes. Por isso que eu peguei 3 partes, porque ali era o 3, tá? Mas, Giz, toda vez eu tenho que fazer, então, essa conta aqui por desenho, por bolo? Não, gente. Aqui eu trouxe só para exemplificar para vocês uma situação que acontece no cotidiano, não é? Mas como que eu faço isso rapidamente, assim, no modo prático? Ó, você então vai sempre pegar esse número que tá aqui, vai... Vamos escrever aqui embaixo novamente, ó. 3 quartos de 16. Então, ó, fazendo rapidão. Você sempre pega esse número aqui, divide por esse, ó, tá? 16 dividido por 4, são 4. Aí, desse resultado que eu obtive, você multiplica por esse número que tá aqui em cima, ó.
4 vezes 3, que são 12, ó. 16 divide por 4, são 4 vezes 3, que está aqui em cima, que são 12, tá bom? Então, esse é o jeito mais rápido de calcular, então, a fração de um número. Ó, o outro exemplo que eu trouxe aqui. Eu não vou fazer mais por bolo agora, nem de fubá, nem de cenoura, nem de chocolate, tá bom? Vamos fazer direto agora, que você precisa treinar, praticar aí, ó. Eu quero calcular 3 quintos de 15, rapidamente. Então, o que que eu faço? 15 eu divido por 5. 15 dividido por 5 são 3, tá? E aí eu multiplico esse resultado 3 por um número que tá aqui em cima, que de novo é 3. 3 vezes 3 são 9, tá? Vamos fazer outros exemplos aqui então, ó. Agora eu quero que você pense aí pra mim, quanto é 2 sétimos de 56? Ai, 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 e agora, gente? 56, como que eu vou fazer? Normal, ó. 56 eu divido em 7. 56 dividido em 7 são 8, tá? E aí eu pego esse resultado 8 e multiplico por 2 que tá aqui em cima. E 8 vezes 2 são 16. Então, a resposta aqui de 2 sétimos de 56 é a mesma coisa que 16, tá bom? E mais uma pra gente finalizar aqui, pra depois você ficar estudando aí na sua casa. Ó, vamos fazer agora. É 5 décimos de... Agora eu vou fazer um número maior, 200. E agora? Como que eu vou fazer, hein? 200 eu vou dividir por 10. 200 por 10 vai dar 20. E eu vou multiplicar, então, 20 por 5, tá? E 20 por 5 é a mesma coisa que 100. Ah, você falou aí muito bem para você que observou que 5 décimos é a mesma coisa que 1 meio, é a metade, né? 5 é metade de 10, logo seria a metade de 200, que é 100. Tá bom, gente? Então, você viu quantos casos nós temos para calcular, então, como é a fração de um número, lembrando que nós fizemos com números naturais, tá bom? Você gostou da aula? Ah, se você gostou da aula, ó, deixa o seu joinha aí pra Giz. E se inscreve no canal também para receber as próximas notificações das próximas aulas que eu publicar. Combinado, gente? Então até a próxima aula. Tchau!